偽の売上金、いきなり襲われて。わかった。名前は田所。え？どういう？遠隔投資したの。遠隔投資？釈迦様、ブッダはね、過去、現在、未来を見通す力を持ってる。さゆりさんもその力があるって。本当にごく一部だけどね。私は人助けをしたいだけ。迷える女子高生の霊を救うため。ライト、フォース。Olá, boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao Repsize, né, o Templo Local Oeste de São Paulo. E hoje é sexta-feira, dia da prática da meditação. Hoje vocês acabaram de ver o trailer do novo filme, né, da Repsize, A Verdadeira Exorcista. E esse filme é um filme novo onde o mestre Hirokawa, ele vai explicar, tem os ensinamentos de como que acontece as possessões espirituais, as influências negativas, o que são espíritos errantes, o que são maus espíritos, e além disso, como que a Repsize combate esses tipos de influências, quais são as armas, né, que contém aqui na Repsize, como quais são as orações, quais são os rituais, quais são os ensinamentos que vai fazer com que a gente elimine essas influências, e o mais importante, como que a gente pode nos salvar para não se tornar um espírito errante ou até mesmo um mau espírito, e como que a nossa postura aqui no mundo terreno pode ajudar a salvação desses espíritos que muitas vezes não entendem por que ficaram com esse tipo de vibração, ou por que esse fim ocorreu a esses espíritos. Então é um filme muito importante, na qual tem essa sabedoria, tem esse conhecimento que vai fazer não só a sua proteção, mas vai poder ajudar muitos desses espíritos errantes ou esses espíritos que não sabem, né, o correto caminho. E esse filme a gente está passando aqui no Templo Local Oeste todos os sábados às 18 horas. Então ele é presencial, vocês podem estar vindo aqui assistir, porque aqui a gente está tomando todas as medidas necessárias, né, conforme a legislação. Então vocês podem vir aqui tranquilamente e vir assistir este filme. Pode trazer seus familiares e amigos também. Então, desculpa, no dia de hoje, na prática de meditação, nós vamos conversar um pouquinho sobre os nossos pontos positivos, a importância, né, da gente sempre estar lembrando desses pontos positivos que a gente tem em nós mesmos, a importância de a gente ter, relembrar, né, as nossas qualidades, as nossas habilidades, principalmente os nossos talentos. A Repsize, ela foi fundada pelo mestre Hirokawa, ela é uma instituição religiosa, mas hoje ela é considerada um grupo na qual atua em várias frentes, né? Tem a frente política, tem a frente educacional, tem a editora e a frente religiosa na qual nós estamos atuando aqui no Brasil. A Repsize já tem mais de 30 anos, né? Na qual o mestre Hirokawa, ele nos concede ensinamentos celestiais, ensinamentos espirituais, para que a gente possa, então, superar nossas dificuldades, nossos problemas, e que isso faça com que a gente tenha uma elevação da nossa espiritualidade, que a gente possa melhorar nosso caráter, né, e a nossa personalidade, e assim cada vez mais se tornar uma boa pessoa, uma pessoa com bastante, com uma elevação, né, da iluminação. É isso que a gente veio fazer aqui no planeta Terra. Através dos aprimoramentos espirituais, a gente possa, então, ter uma elevação nossa interior, esse despertar, né, da espiritualidade. Então, o mestre Hirokawa, ele já publicou mais de 2.700 livros, né? Ele fundou não só a Repsize, mas ele fundou a Universidade da Repsize, tem a Academia, né, que é a escola da Repsize, tem o partido também, e ele realizou mais de 3.000 palestras, ele já recebeu mais de 700 mensagens espirituais.
Essas mensagens espirituais que o mestre Okawa ele recebe pela alta espiritualidade que ele tem é para provar a existência, né, do mundo espiritual. Ele já publicou mais de 2.700 livros e todos os livros, né, praticamente, que ele publica, lá no, quando é lançado lá no Japão, sempre se torna um best-seller, né? Então ele é muito conhecido lá no Japão, através das publicações do livro dele, na qual traz bastante conhecimento, traz assim, ensinamentos para a gente poder ter esse aprimoramento espiritual, essa elevação espiritual. E ele são vários assuntos, né, de várias frentes, na qual ele possa, para que as pessoas possam resolver seus problemas. Ele aborda vários assuntos, porque cada pessoa passa por problemas ou dificuldades diferentes. Então, por isso que ele publica vários títulos, né? E os ensinamentos básicos aqui da Rap Science, a base, né, dos ensinamentos, são os quatro corretos caminhos. O que são esses quatro corretos caminhos? Ou, como a gente fala aqui também, são os princípios da felicidade. Os quatro pilares são o amor, o conhecimento, a reflexão e o desenvolvimento. Então, o mestre Okawa diz que quando a gente consegue colocar em prática esses quatro pilares é quando a gente consegue adquirir um correto coração ou um correto pensamento, na qual traz a correta felicidade. Então, a base, né, o que a gente busca aqui na Rap Science, esse correto coração, através da prática dos quatro corretos caminhos, que são os pilares, né, dos ensinamentos aqui da Rap Science. E uma coisa que o mestre Okawa sempre nos fala, que é bom, a gente sempre tem que colocar isso na nossa mente, ter esse ponto de vista da nossa, na nossa vida, né, enquanto a gente está aqui no mundo terreno, é que todos nós fazemos um plano da nossa vida. Ou seja, antes da gente vir aqui no mundo terreno, todos nós estávamos no mundo celestial, na qual a gente fez um plano da nossa vida. E nesse plano está contido as experiências que a gente vai passar. Primeiro a gente escolhe os nossos pais, a gente escolhe o ambiente, nós escolhemos as pessoas próximas, né, com quem a gente vai ter um convívio, e principalmente a gente vai escolhe as experiências que a gente vai passar. Todo esse conjunto de escolhas desse plano de vida é para o quê? Para proporcionar o nosso aprimoramento espiritual, é para proporcionar o nosso desenvolvimento espiritual, é para a gente poder o quê? Ter esse engrandecimento da nossa espiritualidade e da nossa alma. E quando a gente está fazendo esse plano de vida, escolhendo os pais, escolhendo as pessoas com quem a gente vai ter convívio, as experiências que nós vamos passar, tem um ser chamado, que a gente chama aqui na Rap Science, que é o nosso espírito guardião ou o nosso anjo da guarda. Então, quando a gente está realizando, está montando esse plano de vida, essa entidade está junto com a gente. Então, o mestre Okawa sempre fala da importância de a gente poder sempre estar em conexão com esse nosso anjo da guarda, porque ele que sempre vai nos ajudar a resolver nossos problemas, ele que sempre vai dar as respostas para nossas dificuldades que a gente estiver passando no dia a dia. E uma das formas, né, de a gente poder receber essas respostas, essas inspirações ou essa ajuda é através da prática da meditação. Porque a meditação, o mestre Okawa fala, que nos proporciona o quê? A tranquilidade, faz com que a gente possa serenar o nosso coração e a nossa mente. E através dessa serenidade, a gente entra na mesma sintonia ou na mesma vibração que o nosso anjo da guarda. E a partir daí a gente consegue receber ou a gente recebe as inspirações, a gente recebe as orientações desse nosso anjo da guarda. E assim a gente pode ter as melhores decisões, as decisões mais corretas. Por que que a gente consegue essa tranquilidade ou essa conexão, né, com o nosso espírito guardião ou nosso anjo da guarda? E quando a gente faz a prática da meditação, o mestre Okawa fala que a gente começa a serenar, né, a nossa mente, a gente tranquiliza o nosso interior, e é como se fosse a superfície de um lago. Então, o lago, quando está com a superfície tranquila, bem serena, pode ver que ela fica bem assim retinho, né? E essa superfície tranquila, ela consegue refletir a imagem real das coisas que tem em volta do lago. É a mesma coisa o nosso coração. Quando ele está tranquilo, ele está em harmonia, ele reflete a realidade que está no exterior, ele consegue refletir as coisas de forma real. E assim, como é a forma real, é a forma verdadeira, é o acontecimento verdadeiro que a gente está conseguindo refletir, então a gente decide da melhor forma, a gente tem as decisões mais corretas. Porque a superfície de um lago, quando ela está muito agitada, ela está ondulada, pode perceber que a imagem que é refletida, ela não é nítida, ou ele não reflete a imagem real das coisas que estão
ao redor. Então, a mesma coisa o nosso interior. Quando a gente está muito agitado, quando a gente está muito, não está tranquilo no nosso interior, o que vai refletir do que está no exterior ou que reflete a situação, ele vai estar distorcido e assim a gente acaba pensando de forma errada e decidindo, né, de forma errada. E assim a gente acaba não conseguindo resolver o problema ou até mesmo a gente não consegue solucionar e acaba trazendo o que? Mais infelicidade ou sofrimento. Da meditação, ela proporciona essa tranquilidade, essa serenidade, faz com que o nosso interior fique igual à superfície de um lago, né, tranquilo, na qual vai refletir a verdadeira imagem, vai refletir a verdadeira situação do que está acontecendo. E além disso, através da meditação, a gente consegue ter essa conexão com o nosso anjo da guarda, na qual pode nos ajudar e nos orientar a resolver determinados problemas ou dar resposta, né, de alguma situação adversa que a gente estiver passando. Mas o mestre Okawa sempre fala que toda situação que a gente passa, ela quer mostrar alguma coisa para a gente aprender, ou um problema que a gente estiver passando, ele quer nos mostrar algo que a gente tem que mudar no nosso interior, ou alguma mudança positiva mesmo, né? Então, todo ambiente, tudo que a gente passa é tudo proporcionado para o nosso aprimoramento espiritual, ou para o nosso crescimento, né, espiritual. Então, por isso que a prática da meditação, ela é muito importante, que proporciona essa conexão, né, com o nosso espírito, com o nosso anjo da guarda. E além disso, o mestre Ryokan fala, né, que quando a gente faz a prática da meditação, além de a gente conseguir deixar o nosso interior ali com uma superfície tranquila de um lago, ela faz com que a gente possa recarregar as nossas energias, faz com que a gente possa recarregar a nossa luz interior. Por quê? Porque a gente começa a eliminar os pensamentos, a gente elimina qualquer tipo de energia que acaba bloqueando a entrada da luz, a entrada dessa energia que vem do mundo celestial. Então, a meditação também proporciona essa recarga, né, espiritual, essa recarga de energia. Então, por isso que é muito importante a gente colocar essa prática, né, no nosso dia a dia. E ele fala também que quando você faz a prática da respiração profunda, então, o que que faz? A gente começa a tranquilizar o nosso coração, a gente tranquiliza a nossa mente. E quando a gente faz sempre a prática da respiração profunda, se vocês todos os dias fizerem essa prática, vocês vão perceber que no seu dia a dia a gente consegue manter essa tranquilidade, a gente consegue manter essa serenidade. Então, quando você está acostumado a sempre estar fazendo a prática da respiração profunda, então, no seu dia a dia, de repente, se ocorre algum evento que te deixou um pouco abalado, alguma situação que te deixou um pouco transtornado, você vai ver que você vai conseguir ter uma melhora, ou seja, você consegue se voltar à sua tranquilidade de forma mais rápida. Então, você fazendo essa prática da respiração profunda diariamente, você vai ver que mesmo que algo te abale, você por um momento fica um pouco agitado, você consegue voltar rapidamente a ficar tranquilo e sereno. E quando você alcança essa serenidade, mais uma vez, o seu coração fica como a superfície de um lago tranquilo e vai refletir a imagem real, vai refletir a situação real que vai estar acontecendo na sua frente, e assim você consegue pensar melhor, você vai conseguir decidir de forma mais correta, você vai conseguir resolver de forma mais apropriada, né, a situação que você estiver passando. Então, a meditação traz todos esses benefícios, né, para nós no dia a dia. Então, antes de iniciar a prática da meditação do dia de hoje, que a gente vai falar sobre os nossos pontos positivos, a gente vai fazer, então, a prática da respiração profunda, para a gente poder o quê? Já ir acalmando e serenando o nosso coração. A gente vai fazendo com que a luz possa entrar no nosso coração, para que a gente possa ir recarregando, né, gradativamente o nosso interior. Sempre antes de fazer a prática da respiração profunda, é bom a gente fazer, né, relaxar essa parte do pescoço e dos ombros, porque essa parte fica muito tensionada. Então, quando a gente for fazer a meditação, é bom a gente estar com o corpo bem tranquilo, relaxar, para que a energia possa fluir, né, de forma bem tranquila. Então, pode estar mexendo, né, os seus ombros, né, mexer um pouquinho o pescoço, para que deixe essa região bem relaxada. E na hora de fazer a prática da respiração profunda, vamos sentar com a coluna reta, mas que essa postura não traga nenhum desconforto para vocês, que vocês podem colocar as mãos voltadas para cima, apoiando suavemente nas coxas, e podem cerrar os olhos suavemente. Então, a prática da respiração profunda vai fazer com que você inspire o ar pelo nariz, levando esse ar até o baixo ventre, e vamos soltar esse ar suavemente pela boca.
Então vamos concentrar. Elimine qualquer tipo de pensamento, qualquer tipo de preocupação da sua mente, da sua cabeça e concentre-se unicamente na prática da respiração profunda. Então, inspirando o ar pelo nariz, vocês vão levar até o baixo ventre, aqui até abaixo do umbigo. Segura esse ar por alguns instantes e soltem suavemente pela boca. Então, cada um no seu ritmo, cada um no seu tempo. Vamos iniciar, então, a prática da respiração profunda. Em seguida, a gente vai conversar um pouquinho sobre os pontos positivos e assim entrar na prática da meditação reflexiva do dia de hoje. Então, vamos estar sentando com a coluna reta, mas que essa postura não traga nenhum desconforto para vocês. Vamos estar cerrando os olhos suavemente. E vamos inspirar o ar pelo nariz. Leve esse ar até o baixo ventre. E vamos soltar esse ar suavemente pela boca. Inspirem o ar pelo nariz. Leve esse ar até o baixo ventre. E vamos soltar esse ar suavemente pela boca. Cada um no seu ritmo, cada um no seu tempo. Vamos fazer uma prática da respiração profunda. Abandone todas as suas preocupações. E foquem na respiração. Concentre no ar que entra e refresca o seu corpo. E solte o ar suavemente pela boca. Inspirem o ar pelo nariz. E soltem suavemente pela boca. A cada inspiração, você mentaliza. A paz universal flui para o meu interior. E soltem o ar suavemente pela boca. Sempre mentalize que a paz está fluindo para você a cada inspiração. Quando soltar o ar, imagine que você está expulsando o seu cansaço, o seu estresse, tristeza, suas preocupações, ansiedade, todas as energias negativas. Ao inspirar o ar, imagine que a luz está fluindo para você. Essa energia universal, ela vai preenchendo o seu corpo. E aí você solta o ar suavemente pela boca, expulsando todo o estresse, todo o cansaço, tristeza, medo, preocupação, tudo que for negativo, soltem suavemente pela boca.
mentalize que a luz está fluindo, fluindo, fluindo para o seu interior. Visualize que você vai ficando com o corpo brilhante a cada momento que inspira a luz. Sinta a luz envolvendo o seu corpo. E afirmo, estou em infinita paz no meu coração. Eu estou energizando neste momento. Sinta a energia, a luz recarregando o seu corpo, reenergizando o seu corpo. Use a respiração para trazer mais energia para o seu interior. E vai removendo todas as impurezas. Ela te acalma e vai trazendo paz no seu interior. Visualize que essa luz, essa energia, ela vai consumindo todo o seu estresse, todo o seu cansaço, todas as suas preocupações, todas as tristezas, tudo de ruim que estava acumulando, ela vai dissolvendo e soltem suavemente pela boca. Sinta agora a gratidão ao universo, gratidão à sua vida, gratidão a todas as coisas que existem neste mundo. Sinta profunda gratidão. Gratidão a todas as pessoas que você já encontrou. Gratidão a todas as coisas deste mundo. Transmita essa gratidão ao seu coração. Isso, agora gradativamente vamos estar retornando à respiração normal. 3, 2, 1. Isso. Essa foi a prática da respiração profunda, a primeira parte, né, da nossa prática da meditação, para que a gente possa então serenando e tranquilizando, né, o nosso interior, nosso coração, nossos pensamentos, né, irem se organizando e se harmonizando entre eles. Então, hoje a gente vai falar um pouquinho sobre os pontos positivos, né, da nossa vida. Como é importante a gente resgatar, né, esses pontos positivos, porque o que acontece? Todo mundo, ele tem, nós temos, né, nossas qualidades, pontos fortes, né, os nossos pontos positivos.
Só que o que acontece? Às vezes a gente fica com os pensamentos, né, na nossa cabeça, que faz com que a gente negue ou a gente acaba esquecendo dessas qualidades que nós temos. E o que acontece? Os pontos, a gente fica lembrando só, às vezes, os nossos pontos negativos ou alguma coisa, alguma característica assim, que a gente gostaria de mudar. Então a gente acaba esquecendo das nossas qualidades, só fica focando, né, em algumas partes negativas ou alguns fracassos que a gente teve. E faz com que a gente ache que não temos essas qualidades, ou faz com que a gente não tenha esses pontos fortes, né, no nosso, fazendo parte da nossa característica ou da nossa personalidade. E essa forma de pensar, quando a gente não resgata essas coisas boas da gente, faz com que a gente acaba vivendo de uma forma cansada, muitas vezes infeliz, né? E às vezes até sem esperança. Então, por isso que o mestre Rokkā sempre fala da importância de a gente ter esse resgate, né? E uma das coisas que faz com que a gente tenha esse tipo de pensamento, na qual faz com que a gente não lembre, né, dessas boas qualidades que nós temos, é quando a gente fica pensando, querendo muito viver a vida da outra pessoa. Ou seja, a gente fica se comparando muito, né, com as outras pessoas, a gente quer viver a vida da outra pessoa. Só que o mestre, quando a gente cair, quando você se pegar nessa armadilha, quando você perceber que você mesmo está criando essa armadilha para você mesmo, o mestre Rokkā dá uma dica. Para a gente sempre lembrar que, na verdade, cada pessoa, ou cada, por exemplo, cada trabalho precisa de determinados tipos de pessoas ou determinados tipos de profissionais, por exemplo. Então, no mundo, sempre vai ter um trabalho que é mais adequado para você. Ou, por exemplo, ele dá outro exemplo, se a gente cair nessa armadilha, que vamos imaginar que nós, seres humanos, somos igual às ferramentas de um carpinteiro. Então, para cada trabalho que o carpinteiro for usar, então se ele vai martelar, se ele vai serrar, precisa de um instrumento adequado para realizar aquele trabalho. Então, mesma coisa nós. Cada pessoa tem uma característica única, ou tem uma qualidade única para determinados tipos de trabalho, ou dentro da vida, cada um tem um papel, né, para exercer nessa nossa vida. Então, cabe a gente sempre o quê? Tá, fazendo essa reflexão, você buscar dentro de você, por exemplo, qual que é a sua vocação, quais são as suas habilidades, os seus talentos, os seus pontos fortes, o que você consegue fazer de bom, o que você percebe que é uma especialidade sua, e você lembrando, resgatando e observando isso, essas coisas que você tem dentro de você, que você possa descobrir e assim utilizar isso para você se empenhar, por exemplo, no seu trabalho, você se empenhar no papel que você exerce na sociedade ou dentro da sua vida, no seu dia a dia. Porque quando a gente consegue observar e você consegue se conscientizar desses seus pontos fortes, talentos, habilidades, né? Seus pontos positivos, e você utiliza isso para esse empenho, você vai ver que quanto que você consegue ser feliz. Por quê? Porque você usando essas qualidades, empenhando no seu trabalho, e o seu trabalho proporciona satisfação para as outras pessoas, o seu trabalho faz com que as outras pessoas sintam felizes, ou você consegue fazer algo que ajudou uma outra pessoa, e isso vai fazendo com que você sinta felicidade, porque você percebe que você está exercendo um papel dentro da sociedade, ou você está tá exercendo um trabalho, ou seja, você está sendo um instrumento adequado para determinado trabalho. Então, o quanto que é importante a gente parar e pensar qual que é o meu papel, ou no trabalho, ou na sociedade, ou na vida. A gente não precisa querer viver a vida do outro, porque nós mesmos a gente já tem um papel, a gente tem uma função, né, dentro da vida, dentro desse grande ambiente aqui que a gente está no mundo terreno. Basta a gente descobrir através do quê? Observando os seus pontos fortes, os seus talentos. E assim você descobriu que o mestre Rokkā fala qual que é a sua missão aqui na Terra, qual que é o seu trabalho aqui na Terra, que você possa empenhar, então, essas coisas boas que você tem dentro de você para exercer isso daí. Você vai ver que quando você se empenha dessa forma, então aqueles pensamentos que muitas vezes bloqueiam ou faz com que a gente não enxergue os nossos pontos fortes, ele vai sendo eliminado. Então a gente consegue ter o quê? Uma vida mais feliz, uma vida com mais entusiasmo, uma vida o quê? Com mais luz, né? Mais construtivos. E além disso, o mestre Rokkā fala também que muitas vezes a gente acaba não aceitando certas imperfeições nossas, né? Então, é o tal do perfeccionismo. A gente acaba querendo
fazer que tudo saia perfeito, tudo da forma como a gente almejou, mas a gente sabe que as coisas não são dessa forma. E mesmo a gente também, a gente não consegue exercer tudo de forma perfeita. Então, a gente, primeiro, se a gente consegue aceitar as outras pessoas, né, que as outras pessoas também têm suas imperfeições, que a gente também aceite que nós também temos as nossas imperfeições, né? E mais uma coisa também, olhando ao redor, a gente vê que as pessoas também passam por diversas experiências, né? E essas experiências, às vezes, acarretam em contratempos e alguns fracassos. Mas não é por isso que a gente, não é por conta desses fracassos, esses contratempos, né, que a gente acaba passando, que a gente faz com que a gente acabe o quê? Não achando que a gente tem esses pontos fortes, que a gente não é capaz. Muito pelo contrário, que quando a gente tem consciência dos nossos talentos, quando você tem consciência dos seus pontos fortes, né, dos seus pontos positivos, e você, então, quando você, a gente acaba passando por algum contratempo, a gente acaba passando por algum fracasso e a gente não tem, começa a não ter essa tendência do perfeccionismo dentro da gente, a gente já consegue utilizar cada essa situação como um aprendizado. Por que que acontece? Uma vez que a gente não tem a tendência do perfeccionismo, ou seja, de fazer tudo perfeito, mas a gente tem uma outra consciência de querer fazer as coisas da melhor forma possível, então quando a gente tem essa postura de não ser o perfeito, mas sempre tentar melhorar, então qualquer, não é fracasso, algum contratempo ou algo que não saiu do jeito que nós almejamos, a gente consegue ter a postura de utilizar aquela situação para um aprendizado ou para uma melhoria nossa. Então, eliminar a tendência do perfeccionismo da nossa mente, ela é importante porque faz com que qualquer situação que a gente passar, a gente consiga utilizar para sempre melhorar. Porque a gente sabe que o perfeito, sair tudo perfeito, é muito difícil de acontecer. Mas o importante é a gente sempre o quê? Tá melhorando a cada passo, a cada situação, a cada superação, a gente consiga sempre estar melhorando, né, o nosso trabalho, o nosso caráter ou o nosso papel aqui no mundo terreno. Porque o perfeccionista, muitas vezes, ele não perdoa uma falha pequena, alguma coisinha que só deu errado, mas uma coisa muito pequena, né? E além dele não conseguir perdoar essa situação, o que acontece? Ele não consegue se perdoar e não consegue perdoar o outro. Então isso acaba trazendo sofrimento, traz tristeza e infelicidade, né, para os seres humanos. Então, o quanto que a gente eliminar esse tipo de tendência da nossa mente é importante. E além disso, o que que o mestre de Hoka fala? Com esse espírito que a gente, você sempre quer, quando de querer sempre estar melhorando, o que que acontece? Qualquer tipo de contratempo ou qualquer tipo de fracasso ou algo que não deu certo, o que que faz? Ele não faz com que você se olhe negativamente. Essa situação não vai te trazer infelicidade ou cansaço ou desânimo. Muito pelo contrário. Como você sempre está buscando melhorar, então isso vai servir de material para você poder o quê? Acabar aprimorando mais determinadas características, vai utilizar de material para você ter mais conhecimento ou sabedoria, para sempre estar buscando o quê? Para fazer as coisas da melhor forma possível. Então você vê que é uma outra mudança de pensamento ou de ponto de vista que vai tirar de você um pensamento que às vezes não faz com que você enxergue o seu verdadeiro eu, não enxergue a sua verdadeira qualidade ou sua natureza búdica ou divina, né, que tem dentro de você. E quando a gente tem essa postura de sempre estar melhorando, ou seja, de querer buscar sempre esses materiais para o nosso crescimento, quando você realmente, a gente consegue não querer viver a vida do outro e cada um tem o seu papel, né, aqui no mundo terreno, você vai fica nessa caminhada, o que que acontece? A gente começa a ter autoconfiança na gente mesmo, porque a autoconfiança, ela é acumulada através de pequenos sucessos que a gente vai tendo nessa vida, pequenas realizações. Então, esses pequenos sucessos, essas pequenas realizações que nós vamos tendo, esse acúmulo vai gerando essa autoconfiança na gente. E isso é muito importante, porque essa autoconfiança vai fazer com que qualquer tipo de alguma situação adversa não vai fazer com que você fique negativo ou faça com que você não fique com entusiasmo ou que você acaba se vendo muito negativamente. Pelo contrário, essa autoconfiança, quando a gente vai gerando, vai guardando dentro da gente, vai permitir, então, que você possa avançar, que você possa o quê? Superar determinadas situações. E como que a gente já consegue também essa autoconfiança
ou perceber essas realizações que a gente tem. É sempre olhar, nos olharmos, né, de vários pontos de vista diferente, né? Então, a importância da gente sempre estar abrindo a nossa consciência, olhar de forma correta nós mesmos, ter o autoconhecimento. Porque através desse autoconhecimento a gente consegue perceber essas nossas realizações, o quanto a gente está melhorando. Então, a prática da meditação também, além de permitir você ter a conexão com o seu anjo da guarda, ele vai te permitir esse seu autoconhecimento. Por quê? Você vai se observando, você vai vendo o seu interior, vai vendo a imagem real que é refletida no seu coração, o que, que você pensa, como que é o seu eu de verdade. Então, esse autoconhecimento é importante porque vai fazer com que você possa se ver de forma real e, através disso, olhar, ver quantas realizações você conseguiu fazer, porque você vê suas qualidades, seus talentos, quanto que isso está conseguindo ser exercido, né, no seu trabalho, quanto que isso muitas vezes está trazendo benefício para as outras pessoas. E esses benefícios, quando a pessoa fica satisfeita ou fica feliz, ou quando você ajuda alguma pessoa, isso é sim uma realização, isso é um pequeno sucesso. Você está conseguindo o quê? Colocar o seu ponto forte, a sua qualidade, ou sua... Né, a natureza búdica, uma qualidade que deu, um talento, né, que Deus deu para você, mas você está conseguindo utilizar em prol do outro, você está conseguindo utilizar para ajudar as outras pessoas. E isso é um sucesso seu. Então, você poder se olhar dessa forma, ter esse ponto de vista de você mesmo, é importante porque vai te dando a autoconfiança, ela vai fazendo com que você resgate, né, os seus pontos positivos, as suas qualidades, e assim ter uma vida com mais alegria, uma vida mais construtiva, né, e produtiva no seu dia a dia. Então, hoje, a prática da meditação reflexiva, a gente vai fazer com que a gente possa recuperar esses pontos positivos, que você possa relembrar esses seus talentos, né? Essas suas qualidades no seu interior, o quanto que você conseguiu sim se empenhar no seu dia a dia, colocando isso em prática, tá certo? E antes de a gente fazer a nossa prática da meditação reflexiva do dia de hoje, nós vamos entoar a oração ao nosso espírito guardião, ao nosso espírito guia, e para que eles possam nos orientar, para que eles possam mostrar, às vezes, o que, que a gente precisa mudar, qual pensamento, algum sentimento que a gente está no nosso interior que está causando alguma infelicidade, alguma tristeza, ou se você estiver passando por alguma situação que está difícil de resolver ou difícil de perceber qual que é o caminho, a saída, que a gente faça, então, essa oração ao nosso espírito guardião, espírito guia, para que eles possam te orientar da melhor forma possível, para que eles possam te mostrar, então, a saída, né, para essa sua situação. Então, antes de entrar para a prática da meditação reflexiva do dia de hoje, vamos entoar, então, a oração ao Espírito Guardião e ao Espírito Guia. Oração ao Espírito Guardião e ao Espírito Guia. Vós que estáis dentro da minha alma, fonte da minha vida, luz da minha esperança, base da minha sabedoria, escudo da coragem minha. Vós que estáis bem no fundo da minha alma, ó Espírito Guardião, ó Espírito Guia, ajudai-me no aprimoramento dia a dia. Lapidai o meu coração dia a dia. Guardai-me de todos os males, concedendo-me uma boa inspiração, corrigindo o rumo da vida dia a dia. E para melhor vivência minha, guiai-me dia a dia. Muito obrigado. Agora, para a prática, eu vou pedir para que vocês sentem mais uma vez com a coluna reta. Podem estar cerrando os olhos suavemente e colocar as palmas das mãos voltadas para cima. Aí eu vou falando cada frase, né? Cada parte para vocês fazerem a reflexão. E peço orientação ao seu anjo da guarda para que eles possam te orientar, para que ele possa, né, te mostrar o caminho ou algo que você precisa mudar e assim ter essa grande transformação no seu interior.
Então, mais uma vez, podem inspirar, faça a respiração profunda, inspirem o ar profundamente pelo nariz, podem soltar esse ar suavemente pela boca. Isso. Agora com os olhos cerrados, né, com a coluna reta, as palmas das mãos voltadas para cima. Então vamos refletir a seguinte frase: descubra seus pontos fortes. Lembre dos seus pontos mais fortes. Se sentir dificuldade em definir quais são seus pontos fortes, lembre-se das coisas positivas que os outros já disseram a seu respeito. E olhe para dentro do seu coração, buscando os aspectos de que você mais gosta em você. Descubra seus pontos fortes. Lembre dos seus pontos mais fortes. Se sentir dificuldades em definir quais são seus pontos fortes, lembre-se das coisas positivas que os outros já disseram a seu respeito. Olhe para dentro do seu coração, busque os aspectos de que mais gosta em você. Pode ser amor, consideração, bondade, coragem, sabedoria, honestidade, dedicação, uma mente pacífica, um coração que dá bênçãos, gratidão, alegria, esforço, fé, oração, abundância, generosidade, uma mente livre de apegos, hábito de falar de modo positivo, simpatia, justiça, harmonia, mente inabalável, esperança, benevolência. Então vamos tirar um tempinho para que vocês possam refletir e contemplar sobre seus pontos fortes.
Agora lembre-se de alguma vez em que agiu mostrando algum desses pontos fortes. Agora vamos lembrar de situações em que você agiu mostrando algum desses pontos fortes. Visualize fortemente e nitidamente a sua autoimagem positiva dentro do seu coração. Visualize fortemente e nitidamente a sua autoimagem positiva dentro do seu coração. Thank you.
Vamos estar encerrando a prática da meditação reflexiva. Pode estar retornando a este recinto. Como que foi? Espero que vocês tenham resgatado, lembrado dos seus pontos fortes, dos seus pontos positivos. E além de ter lembrado, se conscientizado das coisas boas que tem dentro do seu coração, que vocês tenham lembrado das várias situações na qual o seu ponto positivo, seu talento ou suas habilidades, vocês colocaram em prática. E ao colocar em prática, vocês pudessem visualizar mesmo a sua autoimagem positiva, a sua autoimagem, né, assim, alegre, fazendo coisas boas, né, no seu dia a dia. Isso é muito importante, né, a gente colocar sempre no nosso coração, porque isso vai te permitir ter uma vida realmente de felicidade, não ter uma vida cansada, uma vida sem ânimo, né, uma vida infeliz. Muito pelo contrário, você vai agradecer, a gente vai ter uma vida de gratidão por Deus ter concedido esses talentos, essas habilidades na qual te proporciona levar felicidade, proporciona ajudar as pessoas, ou proporciona a gente poder fazer essa prática, né, do amor que se dá, poder ajudar os outros através da sua qualidade, né, através das suas habilidades. Então, sempre lembrando que é importante a gente sempre viver a nossa vida, né? Não é viver a vida do outro, nem ficar se comparando ao outro. A gente viver a nossa vida. Lembrar, se a gente cair nessa armadilha de querer viver a vida do outro, lembrar da maleta do carpinteiro. O carpinteiro, na maleta dele, tem vários instrumentos e cada instrumento exerce um papel, exerce um trabalho. Assim, a gente também é aqui no mundo terreno. A gente exerce um papel, a gente exerce uma função. Então, a gente tem que viver a nossa vida da melhor forma possível. Ou seja, não buscar o perfeccionismo, ser sempre o perfeito, mas sempre a gente buscar melhorar. Essa busca por sempre melhorar vai fazer com que a gente possa usar os contratempos, os fracassos, alguma coisa que não deu certo, mas de uma forma positiva. Porque como a gente sempre está querendo melhorar, então a gente vai usar essas situações pra gente, como material para a gente possa aprimorar, poder lapidar cada vez mais, né, as nossas habilidades, seus pontos fortes, as suas coisas boas, né, as suas boas características no seu interior. E isso vai te proporcionar um resultado da autoconfiança. Porque a autoconfiança é o resultado de pequeno sucesso, pequenas realizações que a gente vai concretizando aqui na Terra. Então, isso vai te proporcionar uma autoconfiança na qual qualquer situação, contratempo ou fracasso, você não vai se abalar, porque você consegue enxergar isso como material para o seu crescimento, material para a sua sabedoria interior. E, alinhado a esse ensinamento, a gente pode utilizar, então, o nosso livrinho de oração, o Dharma do Correto Coração. Ou seja, Dharma significa leis, né? Então, leis do correto coração. A primeira oração, as palavras da verdade proferidas por Buda, são o quê? Palavras são ensinamentos na qual vai te permitir a sempre ter esse correto coração. Ou seja, quando você percebe, se você vê que você está se desequilibrando ou não está conseguindo, a sua maré está muito agitada, não sabe o que faz, o que eu tenho que fazer, quando sentir perdido, entoar essa oração, as palavras da verdade proferidas por Buda, porque aqui são palavras de luz, palavras que vai indicar o caminho correto, vai te indicar o que a gente tem que fazer, ou seja, como que a gente vai fazer para ter esse correto coração. A segunda oração que contém nesse livro é a oração ao Senhor. Aqui na Happy Science nós chamamos de Deus, né, o grande criador desse universo, o Buda primordial, ou a grande árvore cósmica da vida, como o Senhor é o cantar. Então, a segunda oração que contém no Dharma do Correto Coração é direcionada a Deus, né? Então, o Deus que você acredita no seu interior, que é o criador desse universo, que é o pai de nossas almas, a segunda oração é dedicada a ele, para que a gente possa agradecer, que a gente possa sempre estar o quê? Orando ao Senhor Deus, né? O Senhor é o cantar. E a terceira oração é a oração ao Espírito Guardião, Espírito Guia, na qual nós fizemos antes de fazer a prática da meditação. Então, é o nosso Espírito Guardião, o nosso anjo da guarda. Então, a terceira oração é dedicada a eles, que eles sempre estão nos protegendo, nos orientando. Então, é uma oração para a gente agradecer essa proteção, esse amor, né, que eles nos concedem diariamente. E sempre em situações que vocês sentirem perdidos, quiserem uma orientação, vocês quiserem buscar, né, qual caminho seguir, ou qual desses, às vezes a gente fica perdido, né, será que eu faço isso, ou quiser uma orientação, então faça a terceira oração, o seu Espírito Guardião, Espírito Guia, que com certeza ele vai te dar a resposta, ele vai te dar o caminho, porque como eu disse no início, né, da atividade do dia de hoje, todos nós temos um plano de vida na qual a gente escolhe várias situações e várias experiências que a gente tem que passar para o nosso aprimoramento, para o nosso crescimento, né,
espiritual. E nosso anjo da guarda estava presente quando a gente realizou esse plano de vida. Então, por isso que ele consegue nos orientar, consegue nos indicar o melhor caminho, a melhor forma, né, de resolver isso daí. Porque tudo isso é proporcionado para o nosso crescimento. E ele sabe mais do que ninguém como que a gente tem que fazer, quais são os crescimentos que a gente tem que passar aqui. Então, por isso que essa oração é dedicada a eles. Então, sempre quando vocês precisarem de alguma orientação, alguma inspiração, vocês peçam ajuda ao seu anjo da guarda, que com certeza a resposta, a indicação virá para vocês. Tá tudo bem? Então, a gente vai estar encerrando a prática da meditação do dia de hoje. Agradeço de coração a participação de vocês e o suporte, o apoio que todos vocês dão à Happy Science. Amanhã é sábado, é dia de sessão de cura aqui do Templo Local Oeste, às 16 horas. Se vocês desejarem enviar os nomes das pessoas, para que a gente juntos possamos fazer a oração da cura para essas pessoas, que a luz da cura e da saúde possa ir no coração de cada pessoa. Então, só enviar os nomes no e-mail aqui do Templo Local Oeste, que a gente vai fazer as orações juntas. Então, eu espero vocês amanhã às 16 horas. E às 18 vai ter a exibição do filme A Verdadeira Exorcista, que foi o trailer que vocês assistiram no início da prática da meditação. Vocês podem estar vindo aqui, chame seus amigos, familiares. Pode vir tranquilamente, que todas as precauções, né, sanitárias a gente está tomando aqui. Então, vocês podem vir tranquilamente com as suas famílias ou com os seus amigos. Vem assistir, que esse filme é muito bom. Vai trazer muito conhecimento e sabedoria de como eliminar as influências negativas na sua vida e como colocar em prática. E até mesmo poder, como você pode ajudar até salvar esses espíritos que estão perdidos, né, aqui no mundo terreno. Tá joia? Então, tenham todos uma ótima noite, né? Um bom descanso para todos vocês, um bom final de semana e até amanhã, então, às 16 horas, na sessão de cura aqui do Templo Local Oeste de São Paulo. Muito obrigada e até amanhã.